Ahí te entramos. Lo tomo mejor, va. Tomo mejor, mas ele tá doente. Mano, que tomou mel de 50 nele, velho? 50, cara. Nossa, vocês deixou o cara no xabê já, velho. Vocês é muito bicho, mano. 3,5. Tô falando que esse cara tá cheatado, mano. Olha esse shout. Desiste, mano. Você morreu também que tá falando de mim? Mas eu morri porque eu falei. Pô, para de jogar os outros, não fez nem melhor pra jogar os outros. Tá bom, seu escroto. Mano, esse cara tá cheatado, mano. Ele sal exaust. Que isso, hein, Carlão? Denuncia o Carlão aí, velho. Denuncia o Carlão. Denuncia. Denunciar. Conversa de voz abusiva. Conversa de voz abusiva. Vamos ver quem é mais. Separa, separa as letras só, Tafael. Porque... Denuncia o Carlão já. Vixi, olha o outro. Denuncia o Carlão. O cara já rushou bem, ó. Olha onde os caras tá aqui, ó. Mano, os caras já rushou tudo, mano. Você deu muito lixo, velho. Os caras tá aqui, mano. Nossa, mano. Vocês é o pior time do mundo, mano. Bomb, bomb. Bomb. O Cadu com... O Cadu com arma ou sem arma é a mesma coisa. Tem bomba, filho da puta. Das caras, seus arrombados. Tá, e quem é esse cara aqui, velho? Fael? O roxo, o porra do Fael. Nice. Ah, o cara em cima, cima. Nice. Boa, Fael. Tô falando... O que ele fez ali de travar os outros. Boa, fala não. Os caras tá rushando. Marca um pouco aí, velho. Pelo amor de Deus. Você vai tapar mesmo, quer ver? Quê? É daí mesmo. Quero saber se você quer ou... Se eu morrer costa, eu vou quitar, mano. Já avisei que os caras tá rushando, mano. Já avisei. Vou ligar o hack, mano. Liga o hack então, ainda. Tá bom. Guilherme que ganhou o round pra gente, filho. Mata o cara costa aí, ó. Ô, dá um pezinho aí, dá um pezinho, dá um pezinho, dá um pezinho, dá um pezinho, dá um pezinho. Cala a boca, mano. Pezinho, cala a boca. Puxou azul. Puxou azul, hein. Vai tomar no cu, velho. Derrete, né? Os caras jogam bem no. Costa também. Eu tô falando toda hora ruxa costa. Eu tô falando toda hora ruxa costa. Não dá, tem um aqui, ó. A gente espera os mongol morrer pra ganhar. Mano, o que tá acontecendo, velho, com meu mouse? Olha lá. Ou não. Toma. Eu falei que o ruxa costa, vocês me escutam. Tomara que perde também. Tomara que perde também, mano. Porque eu escutei, eu falei que tinha porta azul. Você não presta atenção no jogo, mano. Olha o Lucas. Você não pode dar um pelona, velho. Passa nem 2 segundos no pelona, cara. Lá no cu, velho. Toda vez que eu peço, não dá, mano. Mano, vocês têm que calar a boca e escutar os outros jogar, mano. Não ficar discutindo. Vocês só ficam discutindo, mano. Cala a boca e escuta o jogo, velho. Você é o estrela do time, né? Você acha, não, eu não, quero só... que vocês me dê pé, velho. Tô falando... Tô falando... Tô falando bagulho sério, mano. Você chega por último e já quer forçar? Tô falando bagulho sério, mano. Vocês tá zoando aí ainda, velho. Vai pro inferno, mano. É porque não é que eu tinha dinheiro, né? Tinha dinheiro. Entendi. Latap. Latap. Ah, vai tomar no cu, cara. Pariu. É, mano. Ah, não. Era só da porra de um pé, velho. Eu só pedi pé, mano. Cala a boca, mano. Mano, tem 3 negros no TS, velho. Nenhum dá pé, mano. E morre tudo. Eu vou todo round, eu vou dar pé pra você, mas você morreu uma vez, eu vou tentar dar pé pra você. Não quero mais filho nada, da puta. Véio. Filho da puta. Tô chutado, cara. O cara falou que tá easy. O cara tá 1/1. Eu vou ligar o hack, é o Deus. É o Deus, cara. O cara falou que tá easy, tá 1/1, velho. 1/1/1. É o Deus de lá. Ai, meu Carlão Deus. O Carlão tá zoando, o cara tá 0-0-3. Mas não tô falando que tá easy. Vai no cu, mano. Vai, mano, vai. Tô no bomb, tô no bomb. É, o chinês do Molotov, eu sou o cara de carniça. Eu chamei aí, né? Vai pegar essas coisas aí. Tudo caiu, mano. Tá dando costa já, mano. Não vou falar mais nada. Se vocês quiserem, vai pro inferno. Ai.
Corta o C. Agora você vai falar que tá travando o C também, né, o seu borra linguiça. Eu fodi. É, ele vem junto com nós. Mano, o carro atira no céu, mano. É o do seu cu. O Cadu não é ruim, ele não é ruim. Ele é ruim, ele é pior que o ruim. Tem um ruim, aí tem o Cadu. Ah, é. Quem vai ganhar a estrela aí? Vou ganhar todo esse outro jogo aqui também. Ah, agora eles pedem pausa. Ah, vai se fuder, mano. Guilherme. Guilherme. Vai pro inferno. Celular. Vai pro inferno. Ah, vou trollar também então, essa porra. Mano, você já tá trollando desde a Overpass. Vai tomar no cu, mano. Toda hora os caras rusham a costa, velho. Toda hora os caras rusham a costa, você presta atenção num round, mano. O Lucas só sabe ficar rindo. Depois ele morre e fica gritando aí de raiva. Você não parece puta, mano. Volta pro Minecraft. Você que nasceu, né, o 3/3. Vai. Lá tá, vi. Lá tá, fiz 3/3, sai fora. 0/3? Vou carregar vocês, mano. Para de chorar no TS, mano. Vai carregar. Confia na calma. Matou 3 lixo. Porra. Ainda bem que o Rafael tá aí pra carregar a gente, velho. Rafael Agro. Faculdade de agricultura. Guilherme tô todo mundo, filho da puta. Não, Guilherme tá não. Triste, velho. Guilherme é um corno. Tá pelona aí, ó. Não vou pra pelona também. Falando que tá dando, tô morto. Eu não vou olhar nada, não. Quando bombe, mano, vai tomar no cu. Menos 60. Vai dar rua, cara. Rua. É, o Guilherme tava tá dando na porta azul até agora, ó, viado. Nem entrou. Mano, vai. E é cego você, ainda, mano. Nem viu a brigadeira. Lagou, mano. Galpão, galpão. Eu que não sei dar spray depois. Lagou, viado. É, lagou meu pinto também. Não tá galpão não, vai ter saído. Garagem. Correu. Matei ele, Guilherme. Garagem. Tá indo na garagem. Vai morrer, ó. Já, o cara tá na base TR já. O cara fala que tudo é easy lá, mano. Vai, Carmo. Passou outro rota, tá zero aí. Tá tomando teu cu. Você só mata miado ou... Que é isso, Carmo? Deixa ele passar de ti, velho. Armando, tô honrando a tag. Fica na sua aí também, eu sou narigudo. Que tô honrando, ele tá honrando a tag do Jota. É verdade. Aí, os dois primos aí, ó. Sempre juntos. Ó, matador de bot. Que isso, hein, ó. 10/10. Insane 10/10. É o insane, man. It's a very insane. Ô, Lucas, avisa que eu sou costa, mano. Ih, avisa o que? Onde é que eu tô, cara? Você que morreu da. Quem? Ah, foi o azul, mano. Estão bem miados dentro da B. Ah, não foi você que matou o cara lá da B? Não foi não? Não. Meus 80, um B. CT tem, será? Será? Meu Deus do céu, velho.
ignora, mano, na moral. Ah, mas tem um céu, mano. Céu, Guilherme. Nossa, céu. Matei o cara na smoke. Boa, pegou outro B. Meu Deus, André. Olha o cara lá, Guilherme. Tá na A, o último. Eu não vou sair do zero, mano. Vou ficar me matando, mas não vou sair do zero. Nice, Carlão. Você nem tem que jogar, cara. Ó, ó, fica vendo. É disso que eu tô falando, Carlão. Ó. A desculpa dos ruins. É disso que eu tô falando, Carlão. Ah, que isso, mano? Ah, não, pode trollar, mano. Já tá. Já trolla. Já falei. Original, já falei, já não trola. Vou sair do zero, fi. Dois? Tem mais dois, é na B. Sai da B, mano. Mais um, mais um, mais um, mais um. Misericórdia. Mais um B, mais um. Sai daí, sai daí. Vai meio no shield, vai meio no shield. Meio, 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 meio. Esquerda, vai, vai, vai. Esquerda, esquerda. Mentira, olha isso. Lucas, drop. Eu dropo. Pô, eu tô menos um, mano. Pode falar, mano, moral. Tá menos um, velho. Tá chupando o papai. Eu não. Mano, eu tô xingando esse cara aqui. Pô, tô menos um, viado. Ninguém não, velho. Ele terminou com a mulher dele, por isso que ele tá puto assim. Quem é que terminou com a mulher? Você mesmo. Chegou na base, é o Carlão, mano. Pira, pira. Pira, pira. Mano, lá de punk. Tem 3B de novo, cara. Tem ninguém meio, tem ninguém meio. Tem ninguém meio, cara. Mano, eu era o último. Eu entrei na garagem primeiro com o Carlão e com o Guilherme. Céu, mano. Vai tomar no cu. Tá céu, céu, céu. Céu, céu. Céu, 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 esquecido do céu aí. É um rua. Olha esse cara, mano. Tem 3B de novo. Cara. Esse cara tá cheatado, mano. Olha o monstro de olho só. Quem pegou a cara? Tem que. Vai ver, vem ver, porra. Tem 3B. Vem ver, porra. Puxa, caralho. Mano, cu, 3 tá caindo no meu pé, mano. Vai se... O Cadu tá ali desde o começo do round, não se mexeu até agora. Entra bem rápido, cara. Ah, olha isso, mano. Eu morri pra smoke ainda, como assim? Eu morri pro cara de AWP, mano, como assim? Nice wall. Quem que é mandando lá? Olha o cara mandando lá. Ninguém mano, vai lá, mano. Tem sim, mano. Eu morri pra... Morri no meio da smoke de AWP lá do nada. Peraí, cheater, mano. Mano, vai lá, mano. É um pelão, né? Esse é um zagueiro, mano. Por favor, eu ia pra IA, mano. Pelão no quê? Foi que ele foi dar pé. Ah, mano, quem me bangou, cara? Foi eles, mano, foi eles, o tio. Rua, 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 rua. Caralho.
subindo aí. Tá, garagem última. Tá virado ali, tá garagem última. Olha esse cara, mano, como ele sabia, velho. Tá cheatado não. Minha mãe que tá. What? Tá cheatadão, mano. Mas não é o Superman da cheatado não, acho nele não. Deve é o Ash? É o segundo lá. É o segundo. Deve ser só Copa. Deve ser o Superman. Pra mim é o segundo que tá de hack. Não, pelo menos nem, né? Mesmo tem na. Tem nesse smoke aqui, velho. O último é o Vitão. É garagem, Costa. É garagem, Costa. Rafael, quanto mais você chorar, véio, mais você vai demonstrar que você é ruim, véio. Então para de falar no chat. Véio. Três, né? 4 A. Não tem ninguém mesmo. Tem um MP e ele tem uma. 4 A. Ele é meio surdo, né, mano? Não sei o tempo. Ah, mano, eu parei de olhar a costa, Mas na puta do smoke ruim pra dar raiva. Deu pra ver nitidamente, acho que não. Até um cego vi naquela smoke ali. O problema é o pre-fire, mano. O problema não foi a smoke, o problema é o pre-fire. O cara só dá pre-fire, mano. Você não foi pre-fire, não. Meu Deus do céu, velho. Ruxa na sua mãe, vai. Ô, oh, foi mal. T4, mano. Nossa senhora, velho. Valeu, cara. Matei ele, pronto. Tira a mão. Cara, rouba em alto. Rouba em mim. Ninguém no bomb, não. Ah, mano, o cara mata cedo. Bota, carrão. Tem como não. Tem fone, olha. Só precisa desse, no caso era outro. 5x3, os caras conseguem virar ainda. Ah, eu atirei no... Vai lá, dropa lá. Eu já desanimei esse jogo, tá? Mano, não dropa C4, entrega pros outros. Caralho, mano, matei 4, eu sou um merda, meu irmão.
leva logo, mano. O Superman vai rushar. Ah, tem liga, mano. Liga, mano, liga. Pode fechar. Escuta aí, Fael. Menos 14. Subiu o céu, desceu, tá? Rua. Ô, Lucas. Costa, garagem de Alp. Costa. Adiantou demais, velho. Tirou, velho. Pior que ele é um hack ruim, né, velho? Os caras tá puto com ele, doente. Eu não percebi esse moleque todo bem, mano. O cara tá puto lá, mano. Você é pior que ele, doente. Eu achei B, velho. Queria segurar B, não. Tá, mano. Tudo garagem, tudo garagem. Não dá, velho. O cara já pulou dando HE. Não pilha, é um bom. Pilhadeira. Para a pilha lá. Fundo mal. Eu matei o cara da pilha no pré-fire, velho. Fiquei atirando, mano. Nem vi ele. Mano, esse maluco tá chorando até agora, velho. Que pariu, mano. Fael, você tá ao B. O cara prefere chorar em vez de chorar, velho. Fael, você tá ao B. Ô, Fael. Quero o bot. Não, o bot tava no bomba. Ele foi um dos primeiros a rushar o bot ainda. Foi? Foi. O bot que me matou, o cara que tava com o bot. O cara não ficou escondido no bomba. Eu não fiquei escondido. Exatamente não. Igual você fez. Para, toda vez que você rusha, quer colocar a culpa em mim que você rushou. Ah, para, não, Lucas. Eu não rushei, cara. Fiquei na cena. Não, cara. Imagina. Eu tava jogando HE, velho. O problema é que você ficou no bomb lá, você nem viu os caras, mano. Céu, eu vi o cara, matei um e recuei. E aí o doente rushou em mim. Onde você tava, cara? Onde você tava? Eu tava aqui na rampinha aqui, ó. Ô, Jota. Mas tá ligado? Se ele abrir a porta, vai batendo, você vai abrir pra ele, tá ligado? Falei no TS, você é muito burro. 2,5, mais 2,5. 1 mais 30, 3,5. Olha o jogo. Ah, olha isso, mano. Quem que me mata? Tô dois ruas, tio. Nossa, eu tiro a cara, mano. Ah, mano, tira a cara, o cara já vem mirado. Tá? Nada a ver, mano. Os dois não. Vai, Lucas. Um carro. Foi pro Toyota e foi pro bomb. Um carro aí. Foi pulando. Ah, tá embaixo, tá embaixo. Tá em cima não, não dá em cima não.
Rafael. Rafael. Ô, Lucas. Vai tomar no cu, filho da puta. Alp meio. Um lone e um meio. Um lone e um meio. Ô Guilherme, olha esse azul jogando, mano. A posição dele. O que você tá fazendo aí, azul? Tem pra B, tem pra B. Peguei aqui, mano, me faz. Aí, depois você reclama que você morre, mano. Ah, o cara tava mirando em mim, nem fiz barulho, véi. Tantos pixels ele mirou de onde que eu tava. Olha lá, tá de hack sim, mano. Como que esse cara passou, velho? Ah. Pois tá de hack lá, o Alp tá de hack lá. Esse cara é hack. Segundo. Ele foi mirado no bomb, nem eu fiz shield, basta ter até lá no bomb, ele foi mirado onde que eu tava. Eu estrefei ele e pegou eu. É, bem na cara mesmo, porque a estreia dele é tudo de ouro. A gente fala que quem tem estrelinha de ouro é porque usou hack pra fazer isso, sei lá, alguma coisa. Ah, então eu sou hack. Não. Cala a boca, sua conta você comprou sim. Cara que. Te vendeu aí. Entendeu? Era de cheat a conta. Ah, mano, não vou olhar meio sozinho não, mano. Vai tomar no seu cu. O cara tá ruxando B, tá do hack. Garagem. Eu ouvi, meu pai. É o bot. Bot e o hack. Não tem como jogar na moral. O cara vai olhar aí, eu tenho certeza. Carai, mano. Carai, meu. Nossa, mano, eu forcei, mano. Viajei. Agora força, então. Agora que eu tô aqui dentro do bomb da B? Depois que eu saio da base. Eu tô aqui no bomb da B, agora sou outro. Agora força. Ah, velho, como é que joga CS, mano? Tinha parado de jogar por causa desses pragos, cara. Pera aí, Lucas, gira cara. E o cara onde é que tá? Ah, olha o cara, mano! Onde? Ah, tá mirado assim, não adianta ir, mano. Ah. Fica no meio desse moco, vai ver se te matar. É bobo, ele vai me matar. É bom, ele vai me matar. Tá no meio do bomb, seu quadro aí. Perto, na entrada do bomb. Fica isso. Você vai dar cara, mano. CT, não, tá no bomb, Guilherme. Eita porra! Ele tá de wall. Ele tem prefire muito bom. Ele tem muito prefire. Ele esperou você sair, Guilherme. Ele trocou pra cá e pegou C4 e foi pro bomb. Ou não, né? Sei lá, bom. Vai saber. É. Você acha, Lux? É hack sim. Ninguém parece que ele fala que ele tá fazendo. Teve um round de retake dele, porque o Fael atirou da empilha e eu tava do outro lado. Ele atirou em mim. Verdade.
Tem nada mesmo. Pixel bem pequenininho ele tava, mano. A gente podia estar no fundo do bomb, não. Ele deu a cara pra garagem, tá nem aí. Né? Ah, não, só me foge. Calma, a gente tá fazendo bomb, velho. Só pode, mano. Fica aí, Lucas, vou lá pra lá. Ah, eu sabia que eu tava ali, já não sei. Mano, vai se fuder, velho. Superman tá no meio, Superman tá no meio. Superman tá no meio, Fael. Boa. Você é bobo também. Lucas, faz chill, Lucas, faz chill, Lucas, faz chill. Ah, já. É, ele já tutou. Tá já, vendo? Tá bom, ó. Ele plantou pra rua, mano. Tá dando. Tem kit não, Jó. Mas vão rir ainda. Falei? Tá porra. Nossa. Caralho, mano. Mano, isso que desanima jogar CS, mano. É da monte, cara. O pior é que ele é ruim, tá ligado? Esse que é pior, velho. Ele é muito ruim. Ele de wall ele consegue errar tiro em strafe mesmo, cara. Como assim? Eu não vi, Lucas, eu tô escondido no meio, mano. O Alpo tá meio. O Alpo tá tóxico. Ele errou o strafe, mano. Ele errou ainda. Tem um Alpo e meio, tem mais um Alpo e meio. Vai, ó, tem mais um Alpo e meio. Tem arma aí, Lucas? Idiota. Foi mal, lixo. Tá garagem. Tá garagem, sim. Eu acho. Vamos fazer. Onde ele tava? Hã? Onde ele tava? Que eu nem vi. Onde que ele tava? Ele tava no branco. Sabe onde ele tava, né? Ele só podia também. Fala, vem comigo, meio. Faz um HM lá. Eu vou fazer um molotov e fazer um HM. Nossa, o tiro quase pegou no C, Lucas. Tem mais. Ah, velho. O cara tá muito cheatado, velho. Deu prefire pra todo mundo, velho. E aí, cara? Lona, Rafael. Lona 1. Eu tô da B, mano. Quem que é o roxo? Ele deu um prefire gigantesco, hein. Lona 1. Pode ter caído. Pode estar adulto, não sei. Mas também, mano, você não mata um? Ah, mas não vai se fuder, velho. Eu matei mais que você, cuzão. Tem alto. Ah! Vamos, carro, não demora não, mano. Tá falando que ato demora. Não foi na smoke. Esse tiro não foi na smoke. Mas é hack. Vai ficar defendendo o cara? Não, mas esse tiro não foi na smoke, cara. Depois... Foi na brechinha. Na brecha da smoke.
Não sei que não foi na smoke. Pois é, foi só pra, tipo, falar que nós só pra ele. Mas ele tá chutado, ele tá chutado. Mano, você desanima parar de jogar de novo. Nossa, um jogo pegou hack e desanima já. Um jogo? Um jogo só, velho. Hoje, né? Tá um jogo nessa semana. As bugs do vídeo. Ah, mentira, mano. Mais um meio, o Caim tá meio. Dois meio, dois AK meio. Pô, o Caim tava lá no... Ele tava lá no... no... coisa, mano. Ele tá mirando no selo. Apesar que foi pra B, né? Nossa senhora. Ninguém saiu, não. Ele tava no seu lugar, ele desceu. Caralho. Nossa, mano, juro que se você tivesse um hack aqui, mano. Não falo de hack. Vou comprar uma conta pra me cheatar, mano. Se ficar me xingar, vou mandar xingar mais. Se tivesse o alma, meu, pai, nego não ia nem clicar, velho. Nossa, eu lembro daquela vez que não apareceu. Não apareceu a smoke pra você, tá ligado? Nossa, o cara esperou sair da smoke. Tem cara de hack lá, tenho certeza. Olha isso. Eu tô com 7 de HP, Fael. Ele voltou, mano. Botou seu cu. Fael, não faz isso não. Pode ir um A, velho. Fael, vai A, Fael. Joga 2x1, cara. Vamos jogar junto. Tá meio. Tá subindo rua. O Fael vai tomar um tiro nervoso. Calma, Fael, calma, Fael. Tudo bom. Nossa senhora! O cara é muito bom, velho. Ah, beleza. O cara é muito lixo, velho. Eu sei quem que é amigo dele, mano. Não jogo CS mais, mano. Não jogo CS mais, mano. Amanhã tá me chamando. Peguei um cheater aqui na partida, galera. Porra. Não jogo mais CS, não. Nunca mais joguei CS. É, CS cheio de hack, galera. Porra, peguei um cheater aqui, velho. Eu tinha a cabeça do Fael. Mano, ele tá com amigo. Tem um mapa aqui, ó. Ele não tá com amigo. Vem aqui, Lucas. Eu sei quem que é amigo dele. É o Caim. Ele não tá de amigo, mano. Eu já olhei no negócio. Dois e meio. Dois e meio. Dois e meio. Ah, passou, Lucas, já, menos 70. Boa. Tá aqui no meio. Tá vindo B agora. Sempre o mito, hein? Olha o mito. Tá aqui. Tô aqui B. Deve ser azul. Mano, esse azul não é ruim. Ele é o pior que eu tenho ruim, mas aí tem ele. Olha isso, mano. Vocês vão perder porque vocês ficam indo pra cima, mano. Boa. Legal, pela.
Meu Deus! É o Caim, amigo dele, mano. O Caim tá disfarçando que não é amigo dele, mas é assim. Mano, esses malucos nem clicavam, velho. Na moral, mano, pessoal. Você lembra que ele tava falando que tava easy? Você lembra que ele tava falando que tava easy? Que eu falei que tava 0/3? Ele ficou 0/5, ele ficou, mano. Ele já ainda começa a matar pra depois. Lucas, não tô olhando duto, não tô olhando duto. O Caim não é amigo dele, velho. Não tá com ninguém na partida. Ele pode ter excluído pra ninguém perceber, né, idiota? Tem pra aí, Fel? Tem no bomb. Oxi. Não, tem não. Boa, Guilherme, tô. Mais um. Lona. Lona mais um. Ele já morreu, mano. Ele já morreu, então bora ganhar, mano. Mas ele pode estar dando a cal, fi. É verdade. Qual foi mal, mano? Mano, bora empatar esse. Dá pra mim, Rafael. Vou dropar o quê, mano? Posso não sei não, filho. Posso M4? Já dropou aqui já. Inútil de guardar dinheiro. Tem garagem. Nada a ver, cara. Pode ir, pode ir, cara. É, agora que você tá de alpha, eles não botam caro, né? Pois é. Engraçado, né? Quem ruxa, né? Quem ruxa quando tá de alpha, quando tem negra de alpha. Garagem, vai ser. Vai ser antes, né? Tem meio, Guilherme? Tem um. Ajuda aqui. Ajuda ele aí, velho. Nossa, penei, pô. Acho que tá virando papi, hein? Mas tá aqui. Acho que virou, mano. Virou. Deve ter virado. Tô ocupado. Recua, Cadu. Meio, menos 65. Boa. Ele já morreu, mano. Ganhamos. Calma, Lucas. Tá adulto, é xadrez aqui. Tá no bomb B, fi. Tá no bomb? Ah, meu é. Deus. É, mano, tá, mano. Tá no bomb, cara, vai. 2D5, eu reabalo no caralho, 2D5. Boa, Fel. Eu reabalo no cacete, velho, tem que reabalar assim, mano. Mas eu tava olhando pro céu lá, mano, meu Deus. Ô, dropa um aí, ô, Lucas. Muito obrigado. Pô, tem um AWP no chão, mano. Pega você, Guilherme. Você tá meio. Não, você é louco. Mó ruim jogar de AWP. Mó ruim jogar de AWP, né, Guilherme? O cara é o AWP e é um lixo, mano. É o AWP e fica 29-15, velho. Fica embaixo da mega, mano. Te ajuda, Guilherme? Garagem. T4B lá. Pô lá. Porta azul. Tem um bomb, Fel. Já vi. Você para de UAU consegue perder, mano. É incrível, velho. Porra, ganhei uma caixa. Nossa, tô rico. Oh, obrigado por ter carregado, velho. Você já é de lei, né? Cara, é K2, tá bom, né? Cara, K2, beleza, jogando daquele jeito. Tranquilo.